rolando um tornado há mais de 168 anos. A grande mancha vermelha de Júpiter é uma tempestade gigantesca. Essa enorme vórtice tem cerca de 16 mil quilômetros de largura. Ela foi observada pela primeira vez pelo astrônomo italiano Giovanni Domenico Cassini. Não sei porque eu fiz essa mão aqui. No século 17. Suas cores vêm da composição de diferentes camadas atmosféricas, que são formadas por amônia, gelo de água, enxofre e gases tóxicos. Os ventos ultrapassam 450 quilômetros por hora. Acredita-se que a tempestade já chegou a medir 39 mil quilômetros em seu ponto mais longo, de acordo com dados em 1879. Mas com o tempo ela vem encolhendo e se tornando mais arredondada. Você já tinha visto esse espetáculo do universo? Bonito, hein? Mas dá um pouco de medo.